Geeks do meu Brasil, Edson Rossato novamente aqui com o programa Em Contexto. E aqui vamos fazer uma entrevista com o quadrinista Caio Majado. Olá, tudo bem? Grande Caio, ilustrador, quadrinista e professor. A gente vai falar com ele já já. Antes eu quero falar pro pessoal de casa que quem quiser mandar pergunta, comentário, pode mandar para o WhatsApp 11 97313 6617. 11 97313 6617. Caio, meu querido, tudo bem? Eu vou bem, graças a Deus. Eu ouço falar muito de você. Temos vários amigos em comum, Laudo, o Marcel Bartolo, o Alex Mir, só que eu não conheci você pessoalmente ainda, então é um prazer conhecê-lo. Prazer é tudo meu. Vamos lá, vamos ao que interessa aqui, ó. O seu último trabalho, que é essa graphic novel aqui, que é a Spaghetti Brothers, com arte e desenhos. Tem artes e desenhos seus, né? Tudo meu, isso mesmo. Tudo seu. Mas você costuma fazer parcerias com vários roteiristas. Vamos lá, só pra dar um panorama aí. De quem você já desenhou roteiros até agora? Que eu desenhei roteiros? É. Você diz assim, aqui no Brasil, deixa eu ver. Vamos começar com os nossos amigos aí. Com do Laudo, você já fez alguma coisa? Não, com o Laudo não. O que eu mais fiz foi com o Alex Mir. O Alex Mir, você fez o quê? Eu cheguei a fazer duas orixás, fiz a capa do terceiro, mas eu cheguei a primeira, né, que foi o álbum que a gente ganhou pelo PROAC, fui eu que fiz inteirinho. Eu cheguei a fazer o segundo, que na verdade o Orixás, ele começou com uma linha, numa revista, né, chamada Orixás, que a gente fazia uns contos curtos, e aí esses contos curtos depois viraram o álbum, né, na do verdade… Do Orun Aoe. O do Orun Aoe é um álbum original baseado nesses contos que a gente fazia. Ah, né? A gente começou a fazer os contos, falou, nossa, que ideia boa, e aí conseguimos no PROAC. E aí, esses continhos, depois o Alex reuniu e fez o segundo. Ah, entendi. Das revistas, entendeu? Que mais? Caramba, minha mente é horrorosa, assim, pra lembrar. Mas eu tô com um projeto que é do André Valente. André Valente, que é aquele do que a gente vai falar no final? Isso, tá. Isso. André Valente fez o roteiro, você fez os desenhos. É. Que o nome é? Explosiva. Explosiva. A gente vai falar do Explosiva já já também. Isso. Que mais eu fiz? Eu fiz… Lá fora você também fez, né? Eu fiz lá fora também algo… Eu falei pra você pra perguntar dos… aqui no Brasil, lá fora e tal. Mas eu confesso que lá fora acho que não vou saber o nome de nenhum. Nenhum, foi, né? Tudo de trabalho. Não, tudo bem. Conforme você for lembrando. Porque sabe o que acontece? Eu gosto de falar nomes das pessoas. Das pessoas, né? Das parcerias que tem. Sim. Entre roteiristas e tal. Porque o Em Contexto, ele é um programa que traz semanalmente entrevistas de literatura, quadrinhos, cinema, TV e cultura pop. Mas ultimamente, certo, eu tenho trazido mais quadrinistas, que eu vejo que tem poucos programas assim. Então eu quero verdade. Sempre falar quem que trabalha com quem, pra ficar mencionando, legal, né? Então, sim, se você lembrar de alguém aí, você me avisa. Tá bom, perfeito. Tá? Eu fiz com o Matheus Moura, lembrei. Matheus Moura, de Minas que Gerais. Fez? Eu fiz um HQ chamado Orla. Que eu comecei fazendo Orla, depois entrou o Abel, que é um quadrinista também do Espírito Santo. Aí ele fez, acho que a segunda parte, eu voltei a fazer a terceira, e ele fez a quarta. Então, na verdade, ele depois fez uma coleção, um livro único, assim, encadernadão, que tem nós dois desenhando, e é o Matheus que tá escrevendo. Beleza, beleza. Bom, eu falei do Spaghetti Brothers agora, né? Que isso. Foi o primo, que é o seu, né? Ele foi contemplado pelo PROAC, né? Isso. Você costuma produzir histórias já mirando nesses incentivos culturais, ou eles são consequência? Como é que é? Tá, então, olha só. O PROAC já tem bastante tempo aqui, né, do governo de São Paulo. Eu já tentei… Eu acho que eu tento todo ano, na verdade. Eu não devo ter tentado no primeiro, porque eu fiz junto com o Alex Mir, que a gente foi contemplado com Orixás. Mas depois eu fui tentando, e eu sempre tento mirar com alguma temática, alguma coisa parecida. Nunca consegui ganhar. Foi a primeira vez que eu falei assim, quer saber, eu vou fazer alguma coisa que me diverte, ao invés de ficar pensando numa temática que pode… E aí eu fiz o espaguete e ganhou. Foi a primeira vez que eu ganhei. Aí eu falei, cara, então acho que eu vou ir mais… Pra isso. É, porque pra parte mais autoral. Eu acho que talvez deva demonstrar a paixão que você tem. Quando você faz um negócio que se acredita, eu acho que as pessoas também acabam vendo dessa maneira. É mais maneira, verdadeiro, né? E o que que é? Fala do espaguete. Eu comecei a ler, mas eu não terminei por conta do tempo, porque eu tinha que vir pra cá, né? Então, sim, eu li ele é grande, parte, né? Até a parte que eu li, eles são donos de uma pizzaria, mas isso. Eles também são uma espécie de mercenários. Mercenários isso. Ali que aceitam alguns trabalhos. eu brinco que assim… No estilo mercenários mesmo, lá do Stallone. Isso, lá. Então, eu brinco que o Spaghetti Brothers
é uma leitura de banheiro. Que a ideia é, você vai pro banheiro, você leva o espaguete pra ler. Porque ele é a minha homenagem a esses filmes dos anos 80 de brucutu, que eu adoro. Tipo, sim, Máquina Mortífera, Duro de Matar… Na verdade, eu senti isso mesmo, cara. Nas falas deles, tá? Na relação entre os personagens. Então, a ideia era pra ser bem aquela, sabe, filme da Sessão da Tarde, com dublagem. Né? Só faltou falar aquelas coisas mais absurdas. Sim. Mas basicamente é isso. Então são dois caras que eles têm uma pizzaria, mas tem esse outro trabalho que são os mercenários. E eles fazem qualquer tipo de serviço. Não importa. A ideia é que eles não são bonzinhos, eles não são do mal, eles não são antivirões. Eles são eles, assim, é serviço. O que que é? Tem que matar esse cara, então a gente vai matar esse cara. Tem que proteger aquele, vai e protege. Tanto faz. Não tem um limite do que é bom e o que é ruim. É isso. É dinheiro na mão, serviço executado. Legal, né? Cara. Muito bom. Qual é o seu método de trabalho? Que técnicas você usa? Você vai no desenho, no papel primeiro, pra depois pro digital? Como que é? Tá, bom, quando eu faço tudo, né, eu primeiro a ideia e aí eu monto todo um roteiro e vou escrevendo. Eu sempre monto por partezinhas, eu vou aumentando, né, então parte 1, 2, 3, 4, o que acontece? Aqui, pronto. E aí eu vou descrevendo, aumentando e aí vou fazendo a parte. Depois que eu faço tudo isso, né, aí eu faço algo que eu faço mesmo com outras pessoas roteirizando, que é pegar aquele roteiro, né, pronto, e começar a dissecar com uns thumbzinhos bem pequenininhos. Eu faço tipo um papel, eu faço na mão mesmo, com um lápis. É um papelzão que tem vários quadrinhos de todas as páginas, bem pequenininho. E aí eu vou rafiando, porque se funciona pra mim daquele tamanhinho, então com certeza vai funcionar numa página grandona. Sim. Né? Aí depois eu vou, lápis e paulada. Antigamente eu fazia tudo a trêsão, lápis, depois arte final. E aí era nanquim, caneta, pincel… curva francesa. Quando você fala antigamente, quanto é esse antigamente? Antigamente era ano passado. Ano passado. Esse ano eu já comprei uma tablet e, cara, agora eu tô fazendo tudo digital. Não, sabe uma coisa que é interessante? Tem muita gente que coleciona arte original. É. Né? E agora não tem mais isso. De, pô, o cara vai direto no tablet, no digital, não tem mais isso. Então, olha que coisa maluca, é verdade. É que assim. A arte digital, ela te come muito tempo, cara. É uma coisa assim, absurda. A digital, ó. Come muito tempo, não, perdão. Ela faz você ganhar muito tempo. Ganha tempo, né? Às vezes você tem que desenhar o mesmo quadro várias vezes. Meu, simplesmente você só repete. Ou então você tem que fazer uma pequena mudança. Você faz de um jeito, passa pro próximo quadro, muda um pouquinho. Você desenha o mesmo cara. Uhum. E aí ele tá com os olhos abertos, no próximo ele tá com os olhos fechados. Você só altera ali os olhos. Até pra você colocar preto, né? Você vem com o baldinho e já era, né? Você pega o original, meu, é pincel e vem cobrindo toda a área de preto. Então você ganha muito tempo, né? Nos Estados Unidos, eles têm agora, com essa técnica digital, eu vi alguns autores fazendo e achei muito interessante. Eles fazem tudo digital. Só que tem algumas páginas que eles acham vendáveis, aí eles fazem manual. Ah. Esta página, pra poder vender. Né? É que aqui no Brasil a gente não tem uma cultura de compra de originais, não, na verdade. Não mesmo, eu lembro, né, que no Festival Guia dos Quadrinhos, teve um ano aí que a gente fez eu fui ajudar e a gente fez um leilão para beneficente, tal, de páginas, nossa, umas coisas fantásticas, assim. E o pessoal não se interessava. Não, a gente tinha que colocar outras coisas pra poder fazer os lances, sabe? A pessoa ganhava a gente leiloava tal página, aí só que ganhava uma HQ de não sei o quê, ganhava uma caneca de não sei o quê. Então, quer dizer, você colocava um valor agregado ali e as pessoas estavam pagando pela caneca, pela HQ. É muito maluco. A gente não tem essa cultura de comprar arte, sketch e tal. É engraçado. Eu participei de todas as Comic Cons, né? E é impressionante pra eu ver o quanto o brasileiro gostou de comprar print, por exemplo. Você é um tá negócio falando, que eu nem achei que ia Comic vender. A Comic Con, você tá falando na Experience. A Comic Con Experience, isso, aqui de São Paulo, né? Porque, assim, das Comic Cons, vou dizer Comic Cons, né? Você tem o FIC, de Curitiba, enfim, né? Tem todas essas. Mas eu acho que a Comic Con aqui de São Paulo é a mais mercadológica, né? É que ela fala capitalista, é uma Comic Con mais capitalista. Mas ela é mais parecida com os moldes das internacionais, né? E eu fui uma vez pra uma Comic Con de Nova York, cara, e lá a galera compra tudo.
tudo. Eu via nego saindo com o original na mão, assim, que gastou, meu Deus, eu só paguei $1,000. Eu assim, caraca, $1,000. Né? $1,000, desenho uma HQ inteira então, pra vocês. Não, sabe? Mas os caras compram, meu. E aí o Artis Alley lá é um absurdo, porque neguinho vende tudo. É artbook, é original, é print, não sei o quê, e nego tá comprando. Então, basicamente, tem a área das editoras, que aí você quer comprar o gibi do Homem-Aranha, né? Aí você vai na editora da Marvel, vai na editora da DC. Né? E no Artis Alley é mais as coisas autorais. Então, é o artbook do cara, é o original. E, meu, os caras compram muito, né? Isso é muito louco. É. Eu não sei se a gente tá indo pra esse caminho, se a gente não tá, se a gente tem uma certa… Realmente, eu ainda não entendi. E você tem o quê? Tem todas… Até o ano passado, você desenhava tudo no papel. Você tem todos lá? Todos. Meu, é um calhamaço, assim, de página. Tem que começar a vender até pra guardar, né? Tem que começar a vender isso aí. Preciso mesmo. Tá, então vamos lá. É, além de quadrinista, você também é professor, né? Isso. De desenho na Quanta Academia de Artes. Exatamente. Fica ali na Vila Mariana, não? Isso mesmo. Ana Rosa. Ana Rosa. Ali, né? Como está a procura por essas aulas? Você acha que o pessoal está buscando aprender as técnicas com profissionais? Ou ainda há quem pense no que o autodidatismo basta? Cara, eu acho que tem dos dois. É que como a minha vida na escola, eu vejo o pessoal que vai atrás das aulas, né? Eu não sei se lá, por exemplo, eu não vou encontrar ninguém que quer ser o autodidata, né? Porque se ele está indo para a escola, né? Veja bem, tem muita gente aqui, sabe aquela coisa do ursulão? Você vai, você tem que consertar, do desenho, né? Que é aquele desenho antigo lá, que o cara tinha que consertar o telhado, falavam o valor do profissional. Não, eu vou lá, eu mesmo e faço. Aí ele vai lá, faz, caga mais, faz pior, depois ele vai e contrata o profissional. Tô dizendo isso. o cara que tentou desenhar por ele mesmo e tal, e ele falou, meu, não dá, não consegui, tá tudo errado o que eu tô fazendo, vou realmente procurar um profissional. Tem de tudo lá. É muito maluco, né? A Quanta, ela começou meio que com uma escola mais de quadrinhos, mas hoje em dia ela mudou completamente. Hoje ela é muito aberta. Aliás, acho que o que menos tem é quadrinhos. O forte da Quanta hoje é o curso de desenho, né? Então tem muita gente que vai, desde que, sei lá, quer passar na faculdade, precisa aprender o básico de desenho, até um cara que é arquiteto, mas não entende desenho e precisa disso pra melhorar alguma coisa, ou o cara que trabalha com a publicidade, precisa melhorar. Tem cara que realmente quer trabalhar com ilustração, tem cara que quer fazer quadrinho. Mas é impressionante você ver o número, assim, de alunos que querem trabalhar com desenho, mas de áreas completamente diferentes, né? Eu não consigo mesurar isso, essa ideia. E também varia de ano pra ano. Desenho é aquilo, né? Se a economia tá ruim, é a primeira coisa que você corta. Então, não é gênero de primeira necessidade, né? Exatamente. Mas vamos lá, ó. Deixando os quadrinhos de lado, você já fez trabalhos importantes, né? Por exemplo, você fez o storyboard do filme Reza a Lenda, que eu assisti, que é com o… Como é o nome daquele menino? Cauan Raymond. Cauan Raymond. É, e tem também lá aquele cara lá, Humberto Martins também, eu lembro dele. Ele mesmo, o vilão. O negócio do balão, né? Putz, eu acho muito legal aquilo. Da festa junina, né? aquele balão lá, balão muito… Não posso dar spoiler pra vocês. Assistam o filme Reza a Lenda, né? Que você fez os storyboards. Fiz. E também você fez a criação do mascote do Palmeiras, cara. Que coisa! Foi. Conta pra mim como é que foi esses dois trabalhos e depois, se der tempo, a gente fala sobre outros trabalhos também. Tá bom. Vamos lá. Storyboard, eu tenho feito bastante storyboard ultimamente, né? Eu fico feliz porque é muito parecido com quadrinhos. A ideia também é contar uma história através de cenas, né? A diferença é que você tem que saber uma linguagem mais de cinema. O Reza a Lenda, ele foi o meu primeiro longa-metragem. Eu já fiz mais alguns, né? Eu fiz saiu aquele O Homem Perfeito, que é com a Luana Piovani, que saiu agora no cinema, mas eu já fiz há quase 2 anos atrás. E tem mais alguns que estão pra sair, né? E é muito divertido, porque uma que é uma linguagem nova pra mim, agora já não tá ficando tão nova, mas é muito legal. E é um mundo completamente diferente do quadrinho que a gente conhece. O quadrinho é uma coisa muito sua, né? Você desenhando tal. E o cinema não, é gente pra caramba. Um monte de gente dando palpite. Vai pra lá e vem pra cá e tal. E como vai filmar? E o Reza a Lenda ainda é um filme de ação. Que é diferente. A ideia do Reza a Lenda foi tentar sair um pouquinho daquilo que a gente tem feito no cinema nacional, né? Sim. Porque o cinema nacional, se você quer fazer ação, ele tem que ser o Tropa de Elite. Ou então você vai fazer filmes do Leandro Hassum, que vai ser aquela comédia. E o Reza a Lenda tentou sair um pouco disso. Foi uma coisa mais distópica. Foi.
E essa era a ideia, tentar... No estilo Mad Max ali. Era a ideia. Não tanto assim apocalíptico, mas era um... É, ele não é apocalíptico mesmo. É um road movie. Exatamente, essa é a ideia. O Mad Max, ele teve bastante influência na parte de clima e tudo mais. Uma porque é no sertão nordestino, né? Sim. Mas a ideia era tentar contar uma história fictícia brasileira, né? Que fosse de ação, com personagens fictícios e tal, enfim. E foi muito divertido participar. Né? Sabe que o Cauã, ele me lembra muito o Leonardo DiCaprio. Por que você acha isso? Porque ele, na época lá, que ele fazia aquelas coisas de malhação e tal, era o queridinho das menininhas e tal. Só que aí, pra ele mostrar assim, não, eu sou um bom ator e tal. É verdade. Ele tem buscado uns papéis muito legais. Ele fez aquele O Caçador, que é roteiro do Marçal Aquino, né? Do Marçal Aquino, que era uma série de TV também. Na Globo. Fantástico, ele fez aquilo também. E ele tá buscando sair desses papéis bonitinhos. Sim, aí. É. Tanto que o Cauã, se não me engano, do Reza Lenda, ele foi um dos produtores. Então, o que eu vejo do Cauã é que ele tá buscando essa coisa do cinema, sair um pouquinho do galã de novela, né? Pra ir pro cinema e tentar realmente fazer umas coisas mais interessantes. Essa série, O Caçador, eles buscaram um pouco mais essa coisa de série mesmo, de TV, sabe? Tá, episódico e tal. Uma coisa foi. Saiu também um que é com aquela menina que faz comédia lá, que tem até um programa no Multishow. Que ele fez um parceiro com ela, Tata Werneck. Sim, esse eu não vi esse filme, mas eu fiquei muito curioso. Parecia ser muito legal. É tipo um tira muito suspeito. Isso, tal. Exatamente isso aí. Vamos lá, a gente tá com pouco tempo e eu quero falar daquele outro trabalho seu lá, do financiamento coletivo. E a criação do mascote do Palmeiras? Cara, esse aí foi maluco. Eu fico feliz porque eu sou palmeirense. Ah, que bom, né? Então foi feito com muito carinho. Mas foi doido, porque a gente fez o periquito, que na verdade é o mascote oficial, é o periquito do Palmeiras. A gente só deu uma modernizada. Só que aí a gente criou um novo, que é o Gobato, que é esse porcão gigante que é verde. Esse foi mais difícil, porque como a gente tava criando algo do zero, cara, o que foi e voltou é impressionante. A gente ficou meses, tipo, indo, voltava e muda, sabe? Muda dente, muda não sei o quê, mas essas coisinhas assim. Mas eu acho que no final ficou um produto muito legal. E, bom, tá aí, né? Hoje o Palmeiras, acho que é um dos poucos, se não for o único time que tem dois mascotes. Oh, que bom. Além desse tipo de coisa, você tem buscado diversificar seu trabalho de quadrinhos, né? Agora, Storybirds, criação de personagem de mascote e tal, mais alguma coisa assim? Cara, eu faço de tudo, assim, né? Trabalho de ilustração, é que agora eu tenho feito muito mais parte de publicidade, mas fiz muito editorial, livro infantil, fiz paradidático, fiz... esqueci o nome daqueles que você faz um monte, né? Livro didático, né? Uhum. Fiz tudo isso aí já. Beleza. Vamos lá. Você já produziu quadrinhos pro mercado externo? Como é que foi essa experiência? Cara, é muito maluco, assim. Porque prazo que nem um louco e corre e quando você fala prazo, quanto é o prazo por página? Normalmente, você tem que fazer uma página por dia. Isso é de manhã até de noite? É de manhã até de noite, Varia muito de pessoas. As pessoas normalmente, pelo que eu vi assim, vai de 6 a 10 horas numa página, né? Se você pega uma página que é muito grande, página dupla, ou tem muita informação, aí você demora até mais tempo, né? E paga bem? Lá fora? Paga bem, paga, né? Paga. Isso é bom. Isso é que é bom, é por isso que a galera vai pra fora. Mas dá pra você viver só disso daí, ou você tá buscando outras coisas? Ou então você fica tão preso que você prefere mais liberdade? Não, dá pra viver se você pegar frequentemente, né? Ainda mais hoje em dia que nós estamos com dólar quase a 4 reais. Então qualquer dólarzinho já vira bastante pra nós, né? Agora, se você pegar uma aqui e outra, aí não. Você vai ter que acabar indo atrás de outros trabalhos, não tem jeito. Beleza, né? Bom, vamos lá pra parte que interessa. Financiamento coletivo. Você tá com uma HQ em financiamento coletivo, né? Isso. É uma saída pros quadrinistas, né? Você acha que é uma boa esse tipo de coisa ou é o seu primeiro financiamento? É o meu primeiro financiamento, né? Como você falou aí, eu sempre fiz muito trabalho pra editora. Ou trabalho de ilustração e tudo mais. Mesmo o próprio Spaghetti, que seria o meu quadrinho autoral, ele... Foi um plano do governo, que foi Proac, né? Eu ganhei um dinheiro pra produzi-lo. E ele ainda saiu pela editora SESI. Então, na verdade, o Catarse agora que eu tô fazendo é o meu primeiro quadrinho que eu tô fazendo realmente tudo além de desenhar, né? Que é divulgação, que é impressão, ir atrás de gráfica, enfim, todas essas coisas. Isso eu nunca tinha já feito. Já tá em financiamento coletivo? Tá em financiamento coletivo. Como é que as pessoas podem ajudar? Vamos lá. Se você acessar o site do Catarse, que é www.catarse.com.
bit.me/explosiva, que é o nome do projeto. Você entra na pagininha, lá tá explicando todo o projeto do Catarse, como funciona, qual o tamanho do livro, quantas páginas, a formatação, a história, a sinopse, enfim, tudo isso aqui. Na partezinha da direita tem as recompensas. E aí você escolhe qual a recompensa que mais lhe cabe. Você podia dar de recompensa também todas aquelas páginas que você tem guardado em casa de trabalhos anteriores. Porra! Ó, tem uma das recompensas que é você compra uma das páginas da Explosiva. A Explosiva, ela tá inteira pronta já, né? Um dos problemas que eu tenho visto do pessoal do Catarse, que a galera tem meio medo de apoiar, é porque teve muita gente que fez e demorou pra entregar e tudo mais, né? A minha, ela tá pronta, né? Ela já tá desenhada, colorida, letreirada. Tá faltando colocar os nomes dos apoiadores no final. Exato, isso não tá. E falta também o... pra consertar o texto, né? Eu preciso acertar ele inteirinho pra poder mandar pra alguém pra fazer o... Revisão? A revisão. Ah, mas isso é rápido. Cara. Eu acredito que seja rápido também. E aí falta SBN, esses dados cadastrais. Então, a gente tá com pouco tempo. Fala um pouquinho, então, como que é a história da Explosiva? A Explosiva, ela é uma menina de 16 anos, que ela é uma super heroína, mas ela também vive na escola. Ela não tem identidade secreta, né? Então, ela tem que viver indo pra escola, estudando e tal. E também tem que enfrentar bandidos. Como ela é famosa, ela é toda patrocinada. Então, esse é o trabalho dela. E aí, ela gosta de um garoto que é um pato, assim. Ele não dá a mínima pra ela. E então, ela tem que... É que eu não quero dar spoilers, mas a ideia é basicamente como é que uma adolescente que tem superpoderes consegue conviver amigos, escola, essa vida. E ela tem um pai que é um super-herói também, super famoso, é tipo super-homem. Mas ele tem identidade secreta. Não tem também. Eu falo muito pouco sobre o pai. A ideia do pai é mais colocar, tipo assim, como é que uma adolescente com um pai, sim, super famoso lida? Tem uma cena no meio, assim, que eles enfrentam um bandido e aí ele começa a dar um porro nela. Ela fica possessa. Cara, eu particularmente gosto muito, assim. O roteiro é do André Valente, cara, ele mandou muito bem, assim, nas falas, né? E aí, no final, acontece todo, né, uma grande aventura, aparece uns alienígenas e tudo mais, e ela tem aquela resolução, enfim, não vou dizer, mas é isso aí. Essa já tá pronta. Você tá produzindo alguma coisa depois? Já tá produzindo alguma outra coisa? Não. Eu tenho alguns projetos. Porque é o dia inteiro indo atrás de divulgação. Então não vamos falar de outra coisa, não. Vamos. Como as pessoas podem comprar seus quadrinhos que você já tem aí, que você já produziu? Tá. Bom, você tem um site. Eu tenho um site, mas eu não tenho uma loja virtual, porque todos esses quadrinhos... Tá vendo, ó? As pessoas vêm aqui com o site, reclamam que não conseguem vender os negócios, não tem lá no site um comprar. Coloca um botão lá do PagSeguro, mas comprar. Mas é porque eu não tenho esses quadrinhos. Ah, já esgotou tudo? Não, é tudo de editora. Você quer comprar esse, vai no SESI, você vai comprar esse aqui na Ciranda Cultura. São todos de editora. Se você for no Amazon, você compra todos. Ah, entendi. Você entendeu? Tá. Agora, com a Explosiva... Com a Explosiva, você vai aí eu vou ter que ter. Mas como que é o seu site? É caiomajado.com. Caiomajado.com. Se você entrar no meu site... Tá facinho, cara. Não tem jeito de errar. Não. E lá, cara, se você colocar Caio Majado no Google, você acha todas as minhas mídias sociais, né? Mas caiomajado.com, no site tem todo o meu portfólio, inclusive páginas explosivas e tudo mais. E também os links para todas as mídias sociais. Aí, financiando esse projeto, aí eu provavelmente abro uma lojinha virtual, porque aí esse, sim, aí é eu por eu mesmo, né? Não, então, legal. Você já ganhou alguns prêmios, né? Já ganhei dois HQ Mix. O primeiro foi... Ó, você lembrou agora, eu lembrei mais um. Eu já desenhei uma historinha do Eloir Pacheco. Eloir Pacheco, legal. Né? E eu ganhei o HQ Mix. É do Escorpião, não é do Escorpião de Prata? Ele mesmo. E ele fez uma HQ chamado A Mosca no Copo de Vidro e Outras Histórias. E eu que desenhei a história principal junto com o Will. O Will. Mais amigo em comum. Gente boa. E a gente ganhou um HQ Mix por essa HQ. Isso, né? Em que ano? Ai, que pergunta difícil. Não lembro. Tá bom, faz nos últimos anos ou... Não, faz tempo, um tempo. E o outro? O outro foi ano passado, que a gente ganhou pelo Orixás. Ah, Orixás. O Orixás em Guerra, que é o terceiro. E eu fiz a capa desse, né? E aí a gente ganhou também como coletivo. Aí o meu segundo HQ Mix.
Legal. E o que mais que você… O que, que você gosta de produzir? Tem coisa… Por exemplo, você já falou do Spaghetti Brothers, né? Isso. E os outros que você produziu foram meio que encomendados, teve roteiro de outras pessoas. O que você gosta de produzir? Esse espaguete eu já percebi que é uma homenagem ao filme do Brucutu. Sim, você gosta? Cara, mas eu adoro fazer isso aí. Eu confesso que o espaguete, eu tenho ideias pra fazer mais. Eu gostaria muito de na ganhar… Na sequência dele? É. É que, assim, não sei se poderia ser sequência, porque a ideia é ser fechadinho, e, né, você lê um, dois, três, tanto faz. Não, sequência, sim, com começo e fim também. Sim, também, dessa forma. E eu me divirto muito fazendo isso. Se eu pudesse fazer um monte de coisa assim, acho que eu ia, assim, me divertir horrores. Então tá bom, manda um tchau aí pro pessoal de casa, o que você quiser falar, porque a gente já tá no finalzinho. Então, pessoal de casa, muito obrigado por, né, estarem aqui comigo. E se vocês puderem apoiar no Catarse, .me/explosiva, né? Eu vou agradecer de coração. Muito obrigado. Obrigado pelo convite, por me trazer aqui. Obrigado por vir aqui. Foi um prazer conhecê-lo pessoalmente, né? Eu já ouvia falar muito de você. E Edson Rossato no Instagram, que na verdade é @rossato.edson, né? Com dois S, dois T's. E vocês também podem seguir a Rádio Geek nas redes sociais. Instagram, Facebook e YouTube. É Rádio Geek BR. Pessoal, um grande abraço para vocês e Rádio Geek, apaixonados por quadrinhos!